Enxuga as lágrimas,
transforma os corações. Tu és a resposta, Jesus. Enxuga as lágrimas, transforma os corações. Tu és a resposta, Jesus. Meu Deus é Deus de milagres, Deus de promessas, caminho no deserto, luz na escuridão. Meu Deus, este é quem tu és. Este é quem tu és. Louvado seja Deus. Para ensaio tá bom, né, meus irmãos? O que vocês acharam? Se vocês gostaram, comenta. Isso não é estilo do louvor que o irmão José eles canta, né? Eu sou mais aqueles tradicional, harpa, cantor cristão. Aqueles mais antigão, né? Esse louvor aqui já é mais moderno, né? Aí o irmão José eles se perde tudo. Fica igual a cachorro de pobre mudança. Mas para ensaio tá valendo, né, povo de Deus? Enfim, eu quero primeiro cumprimentar a todos vocês com a preciosa paz do nosso Senhor e Salvador Jesus. E desejar a todos vocês aí, meus irmãos queridos, um excelente final de semana. Hoje eu não estou com muita pressa não, porque hoje é sabadão, mas eu vou trabalhar, né? Só que eu não vou buscar a minha moça, a Luane, na escola, então hoje eu estou mais light. Tá, pessoal? Então, enfim, meus irmãos, muito obrigado pelo carinho de todos vocês, tá? Vocês que estão aí cada dia comentando. Obrigado aí, minha querida irmã Norma Aparecida. É uma irmã que comenta bastante aí. E todos os demais. A minha querida Luciana Marques estava sumida aí do canal do irmão Rosseires. Esses dias ela apareceu aí. Parece que ontem, antes de ontem. Esses dias aí, né? Ela mora em... Não sei se é em Buenos Aires, Argentina. Sei que ela não mora no Brasil. E aí ela postou um comentário aí. Estava sentindo sua falta, tá, minha irmã? Obrigado por ter se manifestado. Está de volta aí no meu canal, tá? O irmão Samuel Braga, Farias, estão sempre comentando aí. O irmão Odaí, o irmão Paulo, não lembro o sobrenome, né? Os Paulo, tem bastante Paulo aí que comenta no meu canal. O irmão Luiz Quintana, a irmã Jane Campos, lá de Brasília. Enfim, meus irmãos, todos vocês, São Paulo, Rio, Brasília, Goiânia, Bahia, Distrito Federal, Tocantins, Mato Grosso, Paraíba, Paraná, Pernambuco, Piauí, Goiás, já falei Goiânia, né? Minas Gerais. Esse dia um irmão pediu para mim estar postando, enviando um abraço para Maranhão. Então está aí, meu querido irmão, um abraço aí para os irmãos do Maranhão, todo o Brasil, tá, pessoal? Muito obrigado pelo carinho de todos vocês, tá? Um excelente final de semana para todos, que Papai do Céu derrame chuvas de bênção sobre nossas vidas e até o próximo vídeo, se nosso Deus assim permitir. Tchau, povo de Deus. Fiquem na paz do Senhor Jesus. Valeu.